A cidade de Mineola, em Nova Iorque, vibrou com as celebrações do Dia de Portugal. Minutos antes do início da parada, o ambiente era já de muita alegria. Afinal, estava prestes a iniciar-se mais um desfile de orgulho lusitano. Tempo para os últimos retoques num trabalho de semanas. Alguns dos participantes falaram ao contacto do significado dos respectivos carros alegóricos. Nós somos uma instituição de beneficência internacional e então tentamos escolher sempre uns temas que representam Portugal pelo mundo inteiro. Escolhemos as marchas populares de Portugal, que era para as crianças colaborassem, é uma coisa muito divertida, assim podem cantar e dançar todos juntos e, ter um bom tempo, serem felizes. Foi uma ideia que a direção teve de fazer o primeiro travessia aérea de avião para o Brasil, que é o Sacadura Cabral e o Gal Coutinho, como outros inventos, e não, isso é o esforço do nosso trabalho e para que os nossos filhos e os nossos antepassados se lembrem que nós que não nos esquecemos da nossa pátria. De Newark e decidido a fazer muito barulho, juntou-se à festa o grupo de bombos, os Rouxinóis, da Casa do Minho. Então, sempre, claro, os nossos bombos e as caixas, nós representamos a região minhota, isto é originário do Minho e é a nossa casa. Tem ali os gigantones, não é assim que se chama? Claro, gigantones. No outro lado, até bem perto do meu conselho, por exemplo, há quem chama cabeçudo. Mas o nome verdadeiro é Gigantones. Nós vamos fazer o nosso possível, o mais barulho possível, para esta gente animar, não é? A apadrinhar a parada esteve Jack Martins, ex-mayor de Mineola. O atual senador de Nova Iorque também não escondeu o entusiasmo. É uma grande reafirmação da nossa comunidade, não só em Mineola, mas em Nova Iorque. E é um orgulho para mim, como luso-descendente, poder festejar o Dia de Portugal com portugueses, este núcleo português, e é mais um exemplo que a nossa comunidade luso-descendente espalhada por mundo é forte e continua a reconhecer as raízes e os contactos com Portugal. A Comissão tem trabalhado extremamente bem, os resultados vêm-se, e mais uma vez, uma oportunidade de celebrar aquilo que é ser português. Igualmente conhecida por Portugal Boulevard, a Jericho Turnpike, principal rua da cidade, tingiu-se de vermelho e verde. Perto de 10 mil pessoas aplaudiram o desfile dos mais de 50 carros alegóricos. A parada do orgulho português não deixou ninguém indiferente, porque além do Dia de Portugal e de Camões, também se celebraram as comunidades portuguesas. Eu estou a achar uma maravilha, para mim é uma glória. Eu vivo nesta Mineola já há 45 anos. Isto é a melhor coisa que eles podem fazer para mim. Eu sou muito orgulhosa de Portugal. Está muito bonito. Está mais bonito do que o ano passado. Está muito bonito. O que é que está a gostar mais? É de tudo. Da música, de pessoas com bilhetes que estão aí. No ano passado já vim à inauguração da parada do Dia de Portugal aqui e foi interessante e hoje estou cá outra vez, porque sem dúvida isto é uma parada como a gente não há no mundo. Não posso deixar de estar aqui para mostrar o orgulho de ser portuguesa e representar aqui a nossa comunidade de Farming Vila. No desfile do Dia de Portugal de Mineola participaram também algumas figuras incontornáveis da comunidade. Este dia para nós é um dia fascinante e nós tratamos sempre de contribuir para a comunidade contribuir para nós e depois dar-lhe alguma coisa que a comunidade retribuir-lhe algo que a comunidade faz por nós, não é? Sabe que nós estamos todos os dias a depender da comunidade, então aproveitamos este momento para lhe dar algo, pelo menos esta beleza que a comunidade merece, não é? Entre os convidados de honra estava Teresa Moraes, a Secretária de Estado da Igualdade, que assistiu pela primeira vez ao vivo a uma parada do Dia de Portugal. É preciso vir às comunidades portuguesas perceber a ligação que todas estas pessoas mantêm à sua terra, o entusiasmo com que vivem o Dia de Portugal, para se perceber verdadeiramente o que é ser português no mundo hoje em dia. Recentemente empossada como Cônsul-Geral de Portugal em Nova Iorque, Manuela Bairros foi outra das convidadas de honra. Devo dizer que é com muita alegria que eu vejo aqui
todos os clubes, sem exceção, da área consular de Nova Iorque, reunidos nesta grande parada, que está lindíssima e com imensa vida, e que se reúne pessoas para além da área consular de Nova Iorque. Portanto, foi um grande trabalho aqui feito hoje, com certeza. O trabalho elogiado por Manuela Bairro esteve em Gabriel Marques, um dos coordenadores. O presidente da Portuguese American Leadership Conference de Nova Iorque estava naturalmente feliz com o resultado final da parada do Dia de Portugal. Para mim isto é incrível, é um sonho realmente haver mais de 10 mil pessoas aqui a aparecer. O tempo é maravilhoso e para nós o paixão, o orgulho é do mais alto possível, é incrível. E como é que é coordenar esta gente toda? Paixão, o coração com o nosso país, com a nossa bandeira, estão sempre prontos para ajudar. So, é muito fácil pedir, a dizer isto é o nosso sonho, é a nossa visão, precisamos da vossa ajuda e eles apareceram todos. Muitos jovens também envolvidos? Bastantes. I mean, isso foi a ideia, introduzir os jovens para trás na comunidade para ajudar outra vez e eles estão todos aqui, estás a ver, todas as crianças, os jovens, estudantes, estão todos aqui, é incrível. Em Mineola, o Dia de Portugal 2015 já passou e o tempo agora é de projetar as próximas edições. Há muita gente agora a falar em fazer isto na Quinta Avenida, só estamos à espera, vamos ver se é possível, mas eu acho que para o ano vai ser outra vez aqui em Mineola. Gabriel Marques dá a cara por uma equipa de mais de 50 presidentes de clubes e associações. Foram eles que ajudaram a fazer da segunda parada do Dia de Portugal em Mineola mais um sucesso.